cortes da live. Não teve introdução. Alexandre Nária. Olá pessoas, eu sou o Léo. E eu sou o Miguel. E esse é o canal Piuí. Lembra quando foi lançado Os Vingadores? O sucesso que foi? Lembra quando foi lançado Vingadores Guerra Infinita? Um grande sucesso, Vingadores Ultimato. Nossa, o mundo parou! E Liga da Justiça. Standing on the edge. Ai. Aí foi decepção, né? Decepção. Ih, rapaz. E é exatamente sobre Liga da Justiça que a gente vai falar hoje. Então apague as luzes do seu quarto e não, bora vasculhar uma das produções mais problemáticas. Ué, apareceu aqui em cima uma impressão minha. Esse daqui é o 3, pô. Por que apareceu um aqui? Bom, enfim, vamos lá. Vamos da história do cinema e mais... Achei que eu tava vendo errado aqui. Mais uma parte da saga vamos DC lá. Aqui no canal Piuí. Vamos que vamos. Deixa o like no vídeo. Faz agora um Miguel Cut pedido de like. Like! Brabo! Reunião de personagens é um grande marco no cinema. Sempre quando tu vai fazer esse crossover, é a parada que os fãs esperam. Porque, pô, poder ver ali o Homem de Ferro junto com o Capitão América é tudo que a gente quer ver. Então imagina depois que aconteceu essa reunião de Batman e Superman. O pessoal lá da Warner falou: olha, Zack Snyder, assim, todo mundo quer ver a Liga da Justiça. Há anos que pedem esse filme. Passou por várias pessoas. Até o George Miller já estava envolvido nesse projeto. Então tu tem que fazer um negócio diferente do que tu fez em Batman vs Superman, porque não deu certo. Tem que ter um tom mais leve, tem que ser um filme mais divertido. Faz o contrário. Será? E o Zack Snyder, que tem fama de ser uma pessoa muito fácil de lidar, aceitou essa proposta da Warner. E aí, quando saiu o primeiro corte do filme, ainda inacabado, sem os efeitos especiais, com coisas a cortar, ele chegou para os executivos, apresentou esse corte e eles simplesmente detestaram, porque não estava do jeito que os caras gostariam que estivesse. Foi ótimo, né? Ficou uma merda. Foi nesse momento que eles chamaram um roteirista para apoiar o Zack Snyder a gravar novas cenas e deixar o filme mais com aquela carinha divertida de filme de herói. E quem que eles chamaram? Olha só como a Warner pensa. Óbvio, o Joss Whedon, que é o cara que tinha feito Vingadores, Vingadores Era de Ultron, que não deu tão certo, mas ainda assim foi um sucesso e pensaram, bom, nesse cara aqui a gente vai encontrar o texto mais divertido, o texto mais suave que a gente espera. Agora vai! Agora vai! E foi neste momento que Zack Snyder vazou do projeto. Mentira, porque na verdade foi no momento que a sua filha, a Alton, que tinha 20 anos, acabou se suicidando. Aí ele ficou muito triste com essa situação, realmente ele não tinha como ficar com a cabeça no projeto. Ele até tentou um tempo, mas não rolou, né? E essa morte abalou não só o Zé. Caraca, bicho, eu não sabia disso não, mano. Sério, eu tô, mano, por fora, tá por fora. Sério mesmo, de verdade, mano. Nossa, mano. Ai, cara. Meu Deus. Quero nem imaginar a dor desse cara, bicho. Ainda mais sabendo como ela partiu. Meu Deus, mano. Meu Deus. Zack Snyder, mas também a esposa dele, que era produtora do filme. Então, quando eles saíram do projeto, quando eles optaram por se afastar de A Liga da Justiça, a escolha de um diretor para substituir o Zack Snyder parecia meio óbvia. Era o Joss Whedon, que já estava envolvido nesse projeto. E a ideia era manter a essência do Snyder, mas é óbvio que não foi o que aconteceu. Porque assim que o Whedon entrou no projeto, ele mudou o cara da trilha sonora para um cara que ele gostava mais, ele mudou a coloração do filme. Ele adicionou várias cenas, regravou várias outras para poder encaixar no filme e mexeu drasticamente no roteiro. Já viu, né? O filme do Joss Whedon podia ter dado certo, mas não deu nem um pouco certo. Foi um fracasso gigantesco de bilheteria e foi um fracasso ainda maior nas críticas, porque realmente quase ninguém gostou do filme. Ninguém gostou do filme. Será? Mentira, porque na primeira semana de lançamento teve uma galera falando que era muito bom, que o tom era divertido, que, nossa, tinha o Batman com a trilha sonora, aquela clássica, a trilha sonora do Superman do John Williams. Nossa, que filme incrível! Aí passou uma semaninha e o pessoal entendeu que realmente não tinha como defender, né? Foi mal, tava doidão. E após o lançamento desse filme, fãs da DC do mundo inteiro se uniram e iniciaram o movimento Release the Snyder Cut, que pedia justamente para que o filme original do Zack Snyder
fosse lançado. Porque o Zack Snyder sempre falou que o filme era muito diferente da visão dele. Então todo mundo começou a querer ver que visão é essa. Só que esse movimento, que logo tomou conta das redes sociais, virou uma piada. Porque boa parte das pessoas, inclusive nós, nunca acreditaram que o Snyder Cut seria lançado algum dia. Só que essa parada tomou uma proporção tão grande e conforme os anos foram se passando, ficou cada vez maior, que chegou uma hora que os executivos da Warner não podiam mais fechar os olhos para o Snyder Cuts. E foi aí em 2021 que finalmente a Liga da Justiça de Zack Snyder foi lançado. E tendo em vista que esses dois filmes são muito diferentes, vídeo vai funcionar também de uma maneira diferente, porque a gente vai comentar os dois ao mesmo tempo, trazendo as diferenças entre eles e dando, claro, a nossa opinião sobre tudo isso. Lançado em 2017 com o roteiro de Chris Terrio, Joss Whedon, Zack Snyder também está envolvido, e direção do Zack Snyder, já que o Joss Whedon não foi acreditado, Liga da Justiça se passa após a morte do Superman. Só que nesse iniciozinho de filme, a gente ainda tem uma cena onde o Superman estava vivo, feita ali com um celular, mostrando que ele acabou de resgatar um pessoal, e alguns menininhos estão filmando ele para mostrar que ele é um cara esperançoso, que ele é um cara da hora. Pô, mas nessa parte aí ele tava muito esquisito, o Henry Calvo, tá ligado? Aí, ó. Ele tá, tipo, sei lá o que que fizeram aqui, mano. Eu acho que ele tava fazendo, ele tava participando de algum filme, eu acho, na época, se eu não me engano, né? Não, não sei qual o filme, mas eu acho que ele tava participando de um filme que o Jacó tinha que usar um bigode, se eu não me engano. E o bigode dele, na verdade, teve que deixar crescer. Eu acho que foi isso, se eu não me engano. Aí mandaram uma parada aqui que o rosto dele ficou esquisito, mano. Tá ligado? Ficou meio estranho, mano. Não sei. E alguns menininhos estão filmando ele pra mostrar que ele é um cara esperançoso, que ele é um cara da hora, e que a boca dele... Ah, foi Missão Impossível, Missão Impossível. Ah, é verdade, ele apareceu... Mas ele tava com bigode? Foi Missão Impossível? Ele tava com bigode? Eu não lembro agora. Mano, enfim, eu sei que ele apareceu realmente, eu acho que eu vi esse filme, mas eu esqueci se ele tava, né? Cara, eu não tô lembrado dele de bigode, eu sei que ele fez um filme realmente, Missão Impossível, enfim. Tá torta! Pois é, logo depois que terminou as gravações pra Liga da Justiça, o Henry Cavill começou a produção de Missão Impossível 6. Ah. E nesse filme ele precisava preservar uma bela de uma bigoda. Aí o Joss Whedon chegou em Liga da Justiça, solicitou que várias novas cenas fossem gravadas e a Paramount não liberou que o Henry Cavill tirasse a bigoda dele. Aí o jeito foi remover digitalmente, né? E como o prazo era curto e a tarefa era ingrata, o resultado foi uma bosta. Realmente não ficou legal. E se você tá olhando o filme e aparece ele mexendo a boquinha, você fica, mas peraí, o que que aconteceu? Ele tá dormente? Ele foi picado por uma abelha? Porque, cara, realmente, tá muito estranho. Eles realmente não conseguiram fazer um serviço bom ali no CGI e fica risível, né? Isso aqui não é frescura, tá? É que realmente... O Superman teve muitas cenas regravadas e ele aparece ao longo do filme em vários momentos com essa boca bizarra e isso causa uma estranheza gigantesca em quem tá assistindo. É realmente um problema de CGI que afeta o filme como um todo. Complicou. Mas tirando a parte do CGI, essa cena inicial do Superman dialogando com as crianças é muito o que a gente esperava ver do Superman, entendeu? Porque ele é um cara esperançoso, ele é um escoteiro lá nos quadrinhos, e ver que ele tá ali falando com os menininhos, encorajando eles, falando que ele ama a humanidade, é uma parada massa do personagem, né? A man on you used to say that hope is like your car keys. Easy to lose, but if you dig around, it's usually close by. E a ameaça da vez é o Lobo da Steppe, um ser alienígena que milhares de anos atrás tentou conquistar a Terra usando o poder das caixas maternas. Três caixas que, quando reunidas, dão ao seu portador poderes imensuráveis. Não, peraí. Não. Essas caixas, sabe o que elas fazem com a Terra? Elas transformam a Terra no planeta da pessoa que invadiu. Ou seja... É o mesmo plano lá do Zod, do Superman. De novo! Exatamente. Mas o que aconteceu é que milhares de anos atrás, Amazonas, Atlantes, deuses do Olimpo, lutadores do UFC e até o pessoal do BOP se uniu e conseguiu acabar com o Lobo da Steppe. E para impedir que alguém viesse atrás das caixas, eles decidiram esconder cada uma num canto diferente da Terra.
Verdadeiros gênios, né? Puta sabedoria. O povo da água escondeu na água. Esconderam na água. Na água, numa fortaleza lá, mas eles fizeram a fortaleza, né? As Amazonas também colocaram no lugar das Amazonas, super protegido. É tipo assim, venha no meu vilarejo. Onde será que tá a caixa? Será que ela tá escondida em algum lugar? Ou será que ela tá nessa construção gigantesca em formato de cofre? E aí, os humanos, pra mim, foram os mais geniais, porque eles pensaram justamente do jeito que o Léo pensou. Então eles cavaram uma cova rasa e botaram lá, entendeu? Tipo, ninguém vai encontrar esse negócio aqui, ninguém ia pensar que os humanos iam ser tão burros a ponto de botar numa cova desse tamanho. Mas é o que eles fizeram, né? Não sei. Só sei que foi assim. Mas acontece que na atualidade, quando o Superman morreu, de alguma maneira que só o Joss Whedon sabe, isso despertou as caixas maternas. E de alguma maneira que só o Joss Whedon sabe, essas caixas maternas entraram em contato com o Lobo da Steppe e avisaram pra ele, ó, o homem morreu, pode vir. Bora, culpado! Bom, e aqui já começam as referências, né, da Liga da Justiça do Snyder e do filme lá de 2017, porque lá no filme de 2017 só o Joss Whedon sabe como essas caixas maternas foram acordadas. Já no filme do Snyder fica claro que esse grito do Superman foi um puta grito. Foi um grito muito poderoso, capaz de percorrer a Terra inteira e acordar as caixas maternas. Mas não é a melhor justificativa do mundo, mas é melhor do que nada. Aliás, assim, fica claro que o Zack Snyder fez esse filme aqui como um projeto dele, pra ele e pros fãs dele. Porque o filme leva o tempo que quiser pra mostrar essas coisas. Então essa cena do grito, cara, deve demorar uns 10 minutos dele gritando e mostrando cenas do mundo inteiro e o grito ecoando. É uma coisa que leva o seu tempo, né? Ninguém tem paciência comigo. Essa cena do grito, aliás, substitui todo o início que o Joss Whedon havia previsto das crianças conversando com o Superman. E outra diferença muito notável é o visual do Lobo da Steppe, porque na versão original de Liga da Justiça de 2017, ele era um pouco mais humanoide. E ele tá muito mais cromado, né? Tá pra caraca. Mano, eu vou ser sincero pra vocês. Eu não sei qual a opinião deles. Eu curti mais esse daqui do que o primeiro. Eu, Alexandre, eu, calma. Tá? Pode ser que alguém ache estranho. Pô, não curti desse jeito, eu preferi... Ok, show de bola, é a opinião de vocês. Eu, Alexandre, achei muito mais medonho e Berest essa parte aqui, dele, desse jeito aqui, do jeito que ele tá, do que o outro. Sinceramente. Ele parece uma escultura feita com latinha reciclável, tá ligado? Aqueles pinguelinhos que tu tira. Tem uma mensagem por trás do design dele, tu diria? Eu diria que é uma mensagem de conscientização, de reciclagem, né? De já que ninguém tá cuidando do planeta. Ah, cara, na moral, vocês são muito chatos também, né, mané? Qual é, mané? Pô. Planeta, e esse cara vem e cuida e transforma no dele, entendeu? É que é isso que vai acontecer se a gente não reciclar? Exatamente. Caraca. O Bilu tá aí pra avisar isso, né? Apenas que... Só que assim, esse visual foi mudado lá no filme do Joss Whedon. Eu não sei porque que ele fez isso, até porque no Batman vs Superman, edição definitiva, aparece um vislumbre do Lobo da Steppe conversando com o Lex Luthor e o design é o que o Zack Snyder usou depois, entendeu? Então eu não sei porque que ele resolveu mudar isso aí. Lá nos quadrinhos ele é humanoide, ele parece até o Tony Stark de armadura, mas a visão do Snyder era diferente, né? O que que tu prefere? Eu prefiro a visão do Snyder, porque eu acho o outro humanoide meio esquisito, assim. Mas fato é que essa brincadeira toda, com certeza, contribuiu para a Liga da Justiça de Zack Snyder ter custado 70 milhões de dólares a mais do que já havia sido investido no filme de 2017. E outra mudança que chama muita atenção, além desse visual e além desse orçamento todo, é que aqui o Lobo da Steppe é mais um capanga. Porque no Snyder Cut, quem invadiu a Terra milhares de anos atrás e tentou acabar com o nosso planeta não foi o Lobo da Steppe, mas sim o Darkseid, um dos vilões mais icônicos da DC. E aqui no Snyder Cut a gente vê que o Lobo da Steppe, na verdade, responde ao Darkseid, mais ou menos como o Loki fazia com o Thanos nos filmes da Marvel. My Lord. E essa cena que lá em 2017 era os deuses... Vou ser sincero também, esse Darkseid aí eu achei da hora também, tá? Achei da hora. Deuses contra o Lobo da Steppe muda pros deuses contra o Darkseid e a cena também é muito maior, tem mais violência. E aqui o Zack Snyder pode mostrar toda a trevidão que ele tem dentro do coração, porque ele coloca decepção, ele coloca mutilação, ele coloca sangue. Ele é bem mais violento, né? Meu irmão, a violência resolve coisa pra caralho. E é legal, né, pô? É legal ver o Darkseid cortando a mão lá daquele Lanterna Verde feio, né?
Nas duas versões, ao chegar na Terra, o Lobo da Estepe começa a procurar as caixas maternas. Brabo. E a primeira tá lá em Postas Amazonas. Então ele chega lá e começa a atacar os Arai pra pegar a caixa. Tem uma grande batalha com um monte de cavalo morrendo, gente também morrendo, flechada e tal. Mas ele finalmente consegue pegar essa caixa materna. Achado não é roubado. Quem perdeu foi relaxado. E assim, essas duas cenas, nas duas versões, funcionam. Mas a versão do Snyder tem toda aquela violência que eu comentei, né? Uhum. Tem mais gente morrendo, tem mais corte. Tem. E o bicho, né? O lobo da estepe, ele é muito mais visceral. O que faz ele ser mais ameaçador também, né? Eu tenho medo. Assim que o lobo da estepe pega a caixa das Amazonas, a mãe da Diana avisa ela que a caixa foi roubada. Então ela sai vazada dali e começa a conversar com o Bruce Wayne, a ajudar ele a montar aquela super equipe, porque ela sabe que um problema muito sério está chegando. E aí eles vão ir lá, vão recuperar aquele pendrive que tem o PowerPoint feito pelo Lex Luthor, tem todas as identidades visuais, e essa galera vai ir atrás do Aquaman, do Flash e do Cyborg para montar a Liga da Justiça. Na versão de 2017, todos esses personagens são introduzidos da maneira mais simplória possível, entendeu? O Cyborg, então, meu Deus do céu. Cara. Cyborg, ele só tava ali e entrou porque ele tinha um visual diferente. O Cyborg, ele já aparece todo arrebentado, sendo reconstruído por um homem. Mas não tem muita explicação do que ele é, como é que ele chegou naquele ponto, não tem isso, entendeu? Ele é só um Robocop pobre e ponto. Pois é. E aí eu te pergunto, como que a gente vai se afeiçoar a um personagem sem saber nada sobre ele? Só ver que ele tá dividido ao meio e tem um cara botando LED vermelho nele. É completamente impossível. Não vai dar não. E não é à toa que o ator que fez o Cyborg, o Ray Fisher, assim que o filme foi lançado, ele já pistolou completamente e afirmou que praticamente tudo que ele tinha feito tinha sido cortado do filme. E eu acredito, né? Porque realmente aqui tá tudo cortado. Até o corpo dele. Desculpa. Já o Joss Whedon chegou e falou assim: a parte do Cyborg nem faz diferença, cortei porque tava sobrando e tudo mais, mas a verdade é que fazia falta sim, e a gente viu isso no corte do Snyder. Em outras palavras, ele era só a cota de negros, tá ligado? Só pra dizer que tem um chocolatezinho no meio de copo de leite, gente. Porque eles não gostam de patroca. Que dá muito mais estofo, muito mais história pro personagem. Mostra os dilemas dele, mostra o passado dele. Com muita câmera lenta num jogo de futebol americano. Que mostra também o acidente lá de carro que teve ele, a mãe dele, ele quase morreu, a mãe dele morreu, então mostra o passado dele, né? E também dá contexto pra relação dele com o pai dele, né? Porque o pai dele tava sempre no trabalho, não tava presente na vida dos dois, depois acaba sendo o pai dele que reconstrói ele, e aí eles têm uma relação meio quebrada, entendeu? E também contribui, porque ao mostrar isso de uma maneira mais aprofundada, a gente entende que o Cyborg tá intimamente ligado à caixa materna. Foi graças a essa... Mas é isso daí que eu não entendo. Tipo, numa parte ali do flashback, ele ainda tava com o corpo dele inteiro. Se pá, ele perdeu só o braço esquerdo, sei lá. Não sei de onde o carro bateu, mas provavelmente perdeu um dos braços. Mas parece que esse negócio reconstruiu o corpo dele praticamente todo, só deixou metade do rosto dele pra dizer que ele é humano? Ou cobriu a parte que não tava morta também, o corpo dele? Porque olhando assim, parece que ele... O corpo dele é aquilo agora, não é mais o corpo de carne, mas é aquele... O corpo dele é aquele agora. Tipo, isso que deu a entender, não sei. Essa tecnologia alienígena que ele se transformou nisso aí que ele virou, entendeu? É muito melhor. Mas o quanto esse filme do Zack Snyder é prolixo, não é brincadeira. Realmente é um projeto feito pra fã. Porque essa cena, por exemplo, do jogo de futebol americano, eu acho ela péssima. Totalmente desnecessária ser construída da maneira que foi. O Zack Snyder, pra mim, abusa da câmera lenta em momentos totalmente desnecessários, a ponto de ela perder qualquer tipo de impacto que ela pudesse ter, entendeu? Chega na cena de ação, ele bota a câmera lenta. Cara, a gente já assistiu tanta câmera lenta que ali tanto faz como tanto fez, não muda nada. Se não mudar, não muda. E assim, de fato, tem muito mais estofo aqui, né? A gente vê ele entendendo os poderes dele, mostrando a bondade dele, que pega lá uma mulher que tinha pouco dinheiro na conta e coloca mais dinheiro pra ela, mas como ela falou, ele faz da maneira mais prolixa do mundo. Ele pega o dinheirinho. Aumenta o dinheirinho. Mostra a mulher feliz.
mostra a mulher vivendo a vida dela feliz depois com o dinheiro. Bota tudo, entendeu? E eu não sei por que é tão enrolado assim. Uma perda de tempo. E como a gente falou antes, a trilha sonora também foi mudada. No filme do Joss Whedon, ele colocou o Danny Elfman e na versão do Zack Snyder é o Junkie XL. Então a gente vê... Então ele colocou o Danny Elfman e na... Tá parecendo um salsicha com tatuagem sem barbicha, sei lá. É verdade. A versão do Zack Snyder é o Junkie XL. Então a gente vê várias mudanças de trilha sonora, incluindo a tão famigerada cena que a Mulher Maravilha aparece no banco ao som de... Ah. E aí, ficou parecendo aí a música do Tarzan. Mas assim, cara, a parte do ciborgue, só falando um pouquinho, sei lá. É porque, assim, vocês disseram, cara, o canal Piuê é muito bom. Na moral, é um canal muito bom, a review dele eu gosto, tá ligado? Pô, eles dois são... Pô, tem uns carisma do caraca, mas tem vezes que eles são chatos também, tá ligado? É claro que tem gosto, né? Você tem gosto de gostar daquela parte ali, eu tenho gosto de talvez não gostar daquilo dali, ok. Eu não achei tão ruim quanto eles estão falando, não. A parte do ciborgue, né? Pô, eu não vejo o problema de mostrar ali como é o personagem, a personalidade dele, sendo que faz isso com todos os outros. Tá ligado? Vai mostrar ali algum momento, se bem que todo mundo já conhece, né? Principalmente Superman e Batman, ali não tem o que apresentar, mas mesmo assim apresentam. Por que não também o ciborgue, tá ligado? Então, eu nesse daí do esse último, no caso, né? Que é o parece versão estendida, né? Tem quase 4 horas ou mais 4 horas, não sei, de filme. Eu até cheguei a ver em live uma vez. Eu não achei ruim, não, cara. Sinceramente, eu achei uma da hora. Todo filme, na verdade, eu achei da hora. Esse último, no caso, que tem mais tempo, entendeu? Que assim, na hora que aparece o primeiro grito, é diferente, tem um negócio meio grego, assim, sabe? Meio passado, meio gladiador. Só que o Zack Snyder coloca esse grito toda hora. E é toda hora mesmo, velho. A menina anda na rua e é grito. As Amazonas pegam um negócio no chão e tem uma hora que tu não aguenta mais, velho. É que agora ele já... Fica parecendo o Taika Waititi lá no filme do Thor, botando lá toda hora Guns N' Roses, né? Enfim, sem necessidade. É, bom, pode até ser que realmente essa parte seja... Mas mesmo assim, cara, eu lembro de quando eu ter visto, eu assisti esse filme, no caso, eu não lembro de não ter gostado. E tipo, eu não lembro disso daí que estão falando ter me incomodado. Mas ok, pode ser que de repente se eu fosse ver hoje, porque eles falaram isso, eu ia ficar prestando atenção. Talvez me incomodaria por causa do que eles falaram agora. Mas, cara, é o que eu falei, o filme tá me divertindo, às vezes eu nem ligo se a trilha sonora tá ou não combinando ou tá sendo repetida. Tipo, se tá combinando, eu não tô nem aí, tá ligado? Mas ok. Já tava cansado também no... É, já foi demais, né? Eu gosto disso! E junto nessa procura de heróis pra compor a Liga da Justiça, o Batman vai atrás do Flash, que tem um passado com o pai dele, que foi preso, que injustamente matou a esposa. Que não é absolutamente nada aprofundado aqui. Eu nem sei por que, que o pai dele tá, eu acho que é só por norma mesmo, né? De que o Flash está intimamente ligado ao caso do pai dele. Mas ele tá nesse filme, nas duas versões, jogado. O que é que eu tô fazendo aqui? Ele é jogadão ali, mas tem uma cena bacana, tanto no original quanto na versão do Zack Snyder, que é quando ele vai conhecer o Batman, né? O Batman joga um batirangue, o Flash pega o... Ah, então tem o Batman. Essa cena é legal. Você é o Batman? Então você é rápido. Isso feels like an oversimplification. E tu vê que o Ezra Miller é um cara bem acomodado no humor, né? Porque ele faz várias piadinhas e pra mim, sinceramente, as piadas dele funcionam. Deve ser o Barry. Eu sou a Diana. Oi, Barry, eu sou a Diana. Ih, troquei as bolas. Que mico. Agora, o que não funciona é a cena do Zack Snyder, de apresentação do personagem, salvando uma menina que tava num carro. E aí, cara, tem toda a cena dele correndo em câmera lenta, com aquela música completamente desconexa, pegando uma salsicha, botando no bolso. Cara, essa mina acabou de sofrer um acidente de carro. Se tu voa de um carro, a tua expressão facial é mais ou menos essa aqui, ó. E não assim, ó. Cara, essa cena aqui, ela sofre de um problema que muitas outras cenas similares... Nessa parte tem que concordar. Desconexo.
lugares que mostram personagens super rápidos ainda vão sofrer, que é a comparação com as cenas do Mercúrio lá em X-Men, porque aquelas são muito melhores do que essa daqui, elas são muito mais bem executadas e o conceito é o mesmo, entendeu? É ele rapidinho, ele vai pegando, muda os objetos e tal, só que a do Mercúrio é melhor como um todo. Ela é mais bem dirigida, ela é mais bem escrita, o contexto dela faz mais sentido e a trilha sonora encaixa melhor. Mas voltando aqui para a história, enquanto esse grupo todo é formado, o Lobo da Steppe vai até Atlantis. Felizmente, ele respira embaixo d'água e consegue pegar a segunda caixa materna. E aí os heróis percebem que precisam chegar até a terceira antes dele. E felizmente eles conseguem, afinal de contas, a caixa tá com o pai do Victor Stone, né? Tá com o pai do Cyborg. Ele achou fácil também, né? Porque colocaram naquela covinha, né? Um dia ele foi plantar uma árvore e ele acabou encontrando essa caixa materna e ela tá lá no laboratório Star e tudo mais. Então, a partir do momento que os heróis colocam a mão na caixa materna e vendo que o Lobo da Steppe é muito poderoso, acaba que o Bruce Wayne sugere que eles utilizem o poder dessa caixa materna para reviver o Superman. Então eles pegam o corpo do Superman, levam ele até aquela área de incubação da nave kryptoniana e aí o Flash e o Cyborg se unem, usam seus poderes e conseguem ali, através de uma descarga elétrica, reviver o Superman. Olha o chipadaço! Só que quando ele acorda, ele tá sem memória. E aí se inicia a lutaria e a brigação. Mas não antes da nossa querida Gal Gadot mandar um sonoro... Kal-El, não! Isso daqui é um detalhe tão pequeno, mas é tão ruim a maneira como ela faz esse grito, tentando impedir o Superman de matar as pessoas, sabe? Ela fala sem vontade, ela fala morrendo. Kal-El, não! O Snyder Cut valoriza muito mais a presença do Cyborg na equipe, porque graças ao entendimento dele, da tecnologia e de como funciona a caixa materna, eles são capazes de reviver o Superman. Na versão do Joss Whedon é muito mais simplificada, né? A parada simplesmente acontece e ponto. Foda-se. Aqui não, aqui tem uma dificuldade, tem muito mais câmera lenta também, né? Cara, no filme do Joss Whedon não dá pra entender exatamente o que que acontece. Durante o filme inteiro, entendeu? Tu só sabe que tem um pessoal se movendo ali, eles vão batalhar contra alguém, mas os detalhes, eles ficam completamente obscuros. Eu não sei e o filme nunca explica. E assim, como o Miguel falou, o Cyborg é mais relevante nesse filme e justamente por conta desse entendimento, quando a caixa materna é ativada, ele tem uma visão de um futuro aparentemente dominado pelo Darkseid, onde o Superman aparece carregando uma pessoa morta ali, provavelmente a Lois Lane, e dando a entender que ele realmente se voltou contra a humanidade e tocou o zaralho na Terra. Mas isso vai ficar mais claro na cena pós-crédito desse filme. Consegui, Capitão Brocha. Aquaman, Batman, Cyborg, Mulher Maravilha e Flash são cinco, mas não tem a menor chance contra o Superman. Inclusive, isso fica claro numa cena onde todo mundo tá segurando o Superman, o Flash sai correndo na super velocidade dele e o Superman é capaz de batalhar com esse personagem na super velocidade. Ou seja, é um personagem roubado pra caralho, né? Ou seja, mata os outros cinco e deixa só o Superman. Um Batman nesse filme aqui... Um bosta, né? Até porque o Batman, em todo esse universo aqui do DCU, ele é um burro. Então, assim, se ele não é inteligente e ele não tem nenhum tipo de poder, ele se torna um inútil, né? Inútil, saco de cima! O poder dele, todo mundo sabe. Tubarão do Pix. Cadê o Pix falando isso? Medo do caralho! Mas, pela primeira vez nessa saga, ele tem um plano, ele tem uma ideia. E a ideia do Bruce Wayne é trazer a Lois Lane pra essa batalha. Porque ele acredita que ela seja a única maneira deles terem alguma chance contra o Superman. E de fato, quando ela aparece, isso realmente funciona. Porque o Clark Kent começa a relembrar um pouco da sua vida aqui na Terra. Ele pega a Lois Lane, eles vão até Smallville. Tem aquele momento, remember, um momento romântico num pôr do sol. Pôr do sol esse do Windows XP, né? Porque é um bagulho que não tem nada a ver essa coloração, tudo errado. Esse qual é, verde, mano? Feio pra caceta. Meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui, peraí. É, aqui tá muito... O verde tá muito claro. Ali no fundo tá mais escuro, mas eles ainda tão meio... É, tá um cocô. Bom.
E aí, na Justice League ali do Joss Whedon, ele vai ficar bonzinho nisso aí mesmo e fechou. Aí, já no Snyder Cut, ele vai retornar pra sua nave, vai ouvir as vozes dos seus pais e vai ganhar um uniforme preto maneiríssimo. É bonito, né? É bonito, o uniforme preto é lindo. Muito bonito. Muito bom. Enquanto rola essa confusão, o Lobo da Steppe consegue a terceira caixa, porque isso é ruim nos dois filmes, tá? O pessoal vai lá acordar o Superman, eles usam a caixa, mas a caixa sai voando lá do lugar que eles estão, e em vez de antes de ir lá batalhar com o Superman, eles pegar a caixa e guardar no bolso, não, eles deixam ela lá, entendeu? É um flash, né? Ele poderia ir bem rapidinho. Não, mas o pessoal deixa lá a caixa enquanto estão batendo ali no Superman, aparece o Lobo da Steppe e fala que é isso aqui? Ah, burra esses humanos, hein? Pô, tivessem cavado então, pusessem um metro pra baixo da terra. Daí não achava. Inclusive, esse negócio é bem mal explicado na versão do Snyder Cut, que é o seguinte: muito tempo no passado, Darkseid levou um cacete dos deuses e não conseguiu voltar pra Terra, porque ele não sabe onde tá a Terra. E as caixas maternas avisam o Lobo da Steppe de onde tá a Terra. Aí eu te pergunto, como é que uma nave dessa que percorre galáxias e chega na Terra não tem a porra de um Waze pra dizer onde é que fica a Terra pro Darkseid? Aí você vai falar assim, ah, ele não veio porque tinha o Superman. Mas o Superman tá na Terra só em 1980? Todo esse tempo antes, cadê? Por que ele não veio? É muito difícil de você rebater uma... O Darkseid, eu vi que ele é um dos mais velhos numa comparação que eu vi. Ai, caraca. Pô, essa mosquitada do cacete. Eu sei que tem papo de bilhões de anos, né, se eu não me engano, não é isso? Ou eu tô falando uma besteira? Milhões ou bilhões de anos, sei lá. De fato, né? Real. Aspa dessa. Bom, mas com a caixa em mãos, ele começa a fazer a terraformação ou a planetização do planeta dele da Terra, entendeu? Começa esse grande processo que o Zod no passado já fez. De novo! E aí a Liga da Justiça, assim, o Superman resolve pará-lo, porque o Superman tá lá no milharal. É, tá também tirando o atraso, né? Dois anos sem dar uma pentada, ele tem que tirar o atraso, né? É só pentada violenta. É um idiota. E antes deles batalharem contra o Lobo da Steppe, rola também uma outra cena que é muito lembrada desse filme, que é o Aquaman sentado no laço da verdade da Mulher Maravilha. Ele começa a desabafar, falar que ele tá com medo, que ele acha que todo mundo vai morrer. Foi uma cena que as pessoas gostaram bastante, que tava no trailer do filme original e que no Snyder Cut foi cortada, porque o Snyder Cut não aposta tanto assim no humor, entendeu? Snyder Cut é trevoso, o filtro é sem cor. O dia mais ensolarado do Snyder Cut é isso aqui, ó. A solidão me fez emo, gosto, vampiro e roqueiro. E outro fato também muito memorável do Snyder Cut é que a proporção de tela não é a mesma de todos os filmes que você assiste na sua vida, né? Porque aqui a imagem não vai ser widescreen, ela vai ser quadradinha como era aí nos anos 90. E aí eu te pergunto, por quê? Pra quê? Melhora o filme? Não. Não melhora pra quê? Aí você vai falar assim, mas ele gravou em IMAX. Meu irmão do céu, se tem alguém que no mundo conhece o IMAX, é o Christopher Nolan. E ele nunca fez um filme assim. E assim, o Zack Snyder deu algumas justificativas pra ter feito isso com o filme. Mas a gente nem vai trazer elas, porque é tão idiota que não faz nem sentido a gente bater nessa tecla. É o famoso papinho, né? Isso é conversa para boi dormir. O pessoal se reúne e vai até a Rússia, onde tá rolando esse chabu. Na versão do Joss Whedon, ele perde tempo pra contar a história de uma família russa que tá tentando escapar. Pra quê? Não sei. Na versão do Zack Snyder não tem isso, é só uma cidade sendo completamente destruída. Também na versão do Joss Whedon, a cidade fica toda laranja, né? Mas como o mundo do Zack Snyder não tem cor, aqui é mais apagado as coisas, né? E nessa batalha, enquanto estão sem o Superman, claro, os outros heróis vão apanhar pra caramba. Eles já provaram que são cinco bostões e eles precisam muito do Superman. Então, eles vão ficar tomando uma surra até que vai aparecer o Superman. E aí sim, eles vão conseguir derrotar o Lobo da Steppe. Na verdade, eles vão conseguir deixar o Lobo da Steppe completamente apavorado. Olha aí como eu tô tremendo de medo, ai. Porque eles vão vir, vão destruir o machado dele, vão deixar ele numa situação muito complicada. E o medo dele, na versão do Joss Whedon, vai fazer com que os parademônios o ataquem. Os parademônios sentem o cheiro do medo e vão matar ele. Já na versão do Snyder Cut, a gente vê os heróis se ferrando muito mais nessa batalha. Eles realmente estão pra perder e nesse momento tem uma grande participação do Flash, porque ele corre tão rápido na velocidade ali da luz, sei lá, que ele consegue voltar no tempo. Hmm.
E os fãs gostam muito mais dessa versão do Snyder, porque o Flash é bem utilizado, né? Aqui ele tá fazendo uma parada gigantesca de voltar no tempo. Já na versão do Joss Whedon, ele tá empurrando uma caminhonete. Porra. O dele empurrando a caminhonete é muito foda. Já na versão do Snyder Cut, o final é muito maior e muito mais poderoso, porque as caixas maternas acabam abrindo ali um portal lá pro planeta de quem? Darkseid. Sim, temos um vislumbre de Apocalipse, onde aparece o Darkseid falando que vai invadir a Terra e vai buscar a equação antivida que tá aqui na Terra. Ele só tem que achar onde é que tá a localização no Waze dele, e daí ele vem pra Terra. Pera só um minuto. A equação antivida é um poder dos quadrinhos que permite ao seu usuário controlar as vidas sencientes do universo, destruindo as suas vontades próprias e fazendo elas obedecerem ao dono da equação antivida. Ou seja, ele tira a vontade própria de outras criaturas e faz com que elas façam aquilo que o seu portador deseja. É por isso que se chama equação antivida, porque se você não tem vontade própria, se você não faz as coisas, é como se você não estivesse vivo, entendeu? Foda. E ainda no Snyder Cut, a gente vê a Mulher Maravilha decapitando o Lobo da Estepe, mostrando toda a violência que essa versão aqui tem a mais e também um peso maior na cena, né? Pra caraca. Mas aí a pergunta que não quer calar, Darkseid, ele não quer ir pro planeta Terra? Ele não quer saber onde tá essa equação de vida? Eles não conseguiram jogar o Lobo da Estepe por aquele buraco gigantesco aberto como se o Agente Negão tivesse chegado perto? Então por que que ele não pulou aquele mesmo buraco pra já atacar, usar ali todo mundo? Ele vai tipo, ah tá, a Liga da Justiça tá ali, pra mim são tudo merda. Eu já lutei contra Deus, eles não são Deus, eu posso ir agora. Por que que ele não foi? Ficou com medozinho, é? Ele viu a cabeça do Lobo Step cortada e ficou com medo de comer a paçoca do Superman. Bolho molhadinho. Mano, é isso. No fim do Justice League, a versão do Edom, a gente vê o Bruce e a Diana alugando uma mansão abandonada, que ali vai ser a sede da Liga da Justiça. Eles falam, ah, tem que ter uma mesa grande, com 6 cadeiras, com espaço pra mais, hein? Porque vai ter mais gente. Claro que não vai ter, aquilo vai ter continuação, né? Mas eles não sabiam disso naquela época. Não sabiam. E o que a gente vê também é o Flash arrumando um emprego pra satisfazer um pai que a gente nem conhece. Além disso, a gente vê o Superman apostando uma corrida com o Flash. Bah, patético. Então, não, é legal, pô. Pô, foda-se, é legal. A gente também vê uma cena do nosso querido Lex Luthor careca agora escapando do Asilo Arkham e contratando o Exterminador. Porque ele quer ter um grupo dos super vilões. E esse cara de armadura bagaceira é um super vilão, tá? Já o final do Snyder Cut é mais interessante porque apresenta um vislumbre ali de um pesadelo do Bruce Wayne. Isso aqui já foi mostrado, já foi arremessado no filme Batman vs Superman e aqui é um pouco mais explorado. E lá vamos nós! E nesse pesadelo que se passa num futuro distópico aí já, onde o Darkseid, provavelmente sob posse da equação antivida, tocou o terror na Terra, a gente vê o Batman e um grupo de heróis que já não tem o Aquaman, já não tem a Mulher Maravilha, e tá todo reunido ali no meio de um deserto, conversando com ninguém menos que o Coringa do Jared Leto. Bruce. Que afirma que o Batman precisa da ajuda dele para conseguir refazer esse mundo que foi destruído justamente pelas ações do próprio Bruce Wayne. Porque aparentemente o Bruce Wayne deixou a Lois Lane morrer. E isso acabou ferrando a cabeça do Superman, que acabou tacando o Zarai. E nesse fim, eles são encontrados pelo Superman e vai começar uma grande batalha. Mas o Zack Snyder não tinha orçamento para isso, então é cortado. Corte rápido. Porque nesse momento, o Bruce Wayne acorda na casa dele, sendo visitado pelo Caçador de Marte, com um CGI bizonho, avisando ele que, ó, cuidado, porque esse teu pesadelo pode se transformar numa realidade. Top, top. Cuidado, cara, assim, porque esse teu pesadelo pode se transformar... Peraí, deixa eu voltar só um pouquinho avisando ele... Essa parte aqui que aparece o Caçador de Marte. Cara, eu também não curti muito ele, não. Tipo... Nas animações que eu vi aparecendo, não vou nem dizer aquela animação do 11, porque ele realmente ali tá bem simples. É só o marciano, né, todo liso ali e com a capinha, sem camisa e de cuequinha. Tá parecendo um Village People, algo do tipo, tá ligado? Mas teve umas outras animações que eu vi o Caçador de Marte aparecendo que era daorinha o visual dele.
Mas, é, tipo, quando eles mandam pra live action, eles têm que, eles geralmente botam esses detalhes aqui que eu acho desnecessário. Sei lá, aí isso daqui brilhando, tá ligado? Ele com olho vermelho. Eu, assim, tá parecendo quase... É, só faltou a anteninha aqui, as duas anteninhas pra se tornar um Namekuseijin, tá ligado? Quase. É quase um Piccolo do Evolution, igual o outro maluco tá falando aqui no chat aqui. Então, realmente, esse daí, eu realmente, esse design dele, embora assim, a aparição dele foi da hora quando eu vi, mas eu não gostei, porque tem detalhes aqui que não precisava, esse daqui não precisava, só botava o cara verde, normal, cara, não precisava botar muita coisa. Ele já tá com a pele verde, o rosto dele, a cabeça também, o formato já dá a entender que ele é um marciano, não precisava botar um monte de risco nele, tá ligado? Na minha opinião. Aqui, ó, cuidado, porque esse teu pesadelo pode se transformar numa realidade. Top. Plante árvores. Bom, ou alguém vai vir e vai pegar o seu planeta. A galera lá de Marte tá só atrás do planetinha. O alienígena bagaceiro abre a janelinha do Batman e fala assim: o Zack Snyder confirmou que mais dois filmes da Liga da Justiça estavam previstos. E esse pesadelo nada mais é do que um prelúdio do que a gente assistiria nesses dois filmes. Porque, prelúdio, segundo o próprio Snyder, a história base dele seria que o Darkseid conseguiria chegar à Terra, se aliaria ao Lex Luthor, que revelaria então que a grande fraqueza do Superman é a Lois Lane, e o Superman, enquanto batalhava ali com o Darkseid, deixaria a Lois Lane sob cuidados do próprio Batman. Só que devido a uma hesitação de Bruce Wayne, devido a um erro desse personagem, a Lois Lane acabaria morrendo. A partir desse momento, o Superman perderia as forças dele ali, perderia a vontade dele de lutar e acabaria sucumbindo para a equação antivida e para o Darkseid. Então ele seria meio que comandado pelo Darkseid e teria um único propósito, que seria derrotar o Batman. Ou seja, mais um Batman vs Superman, né? Outra vez? Ainda nessas continuações, tudo seria resolvido com o Cyborg e as caixas maternas, que ia dar um jeito de colocar o Flash no passado pra avisar o Bruce Wayne do que tava acontecendo. Por isso que lá no Batman vs Superman tem a cena que o Batman tá dormindo e ele tem esse pesadelo com o Flash avisando um negócio pra ele. É um vislumbre daquilo que ia acontecer, entendeu? E basicamente o aviso que o Flash daria é que o Bruce Wayne precisava se sacrificar para que a Lois Lane ficasse viva. Se mata. Ai. E era isso que ele faria. O Bruce... Ai, cara, onde eles pegam esses áudios, cara? Na moral. O Wayne acabaria morrendo nesse universo, a Lois Lane viveria, e aí sim, no futuro, a Liga da Justiça se uniria para conseguir batalhar contra o Darkseid. Outra parada largada do Snyder Cut é que a Lois Lane tá grávida. E aí o Zack Snyder comenta que esse filho, no futuro, assumiria o manto de Batman. Porque, né, eles iam colocar o nome do moleque ali como Bruce Kent, como homenagem a Bruce Wayne, que morreu, se sacrificou pra salvar a Terra e também a Lois Lane. E aí sim ia surgir um novo Batman. Oi? Mas como de boas intenções o inferno tá cheio, quando a gente vai atrás das ideias do Zack Snyder, a gente vê que ele sempre pirou a cabeção. Porque ele queria colocar um relacionamento do Bruce Wayne com a Lois Lane nesse período que o Superman tava morto. Ele queria que rolasse um vucu-vucu ali e que ela ficasse grávida do Batman. Não. Então é uma parada de maluco, né? Ainda bem que conseguiram tirar isso do filme. Quer dizer, esse universo nem vai acontecendo, o que eu tô falando? Liga da Justiça do Joss Whedon custou aproximadamente 300 milhões de dólares. Um valor absurdo. E o filme faturou nas bilheterias 650. Aí você pensa, nossa, lucrou. Não lucrou não, porque aí não tá junto o que eles gastaram com marketing, também não tá corrigido ali o que é repassado pros cinemas e tal. Então o pessoal calcula que esse filme deu um prejuízo de 60 milhões. O que é impensável pra um filme da Liga, né? Ainda mais que a essa altura do campeonato, a Marvel já estava fazendo rios de dinheiro com qualquer filme meia boca que ela lançava. Então, assim, era impressionante que a Liga da Justiça, o maior grupo de heróis da história dos quadrinhos, não tenha conseguido fazer um filme rentável. É um fracassado. O quê? E o pior de tudo é que o filme do Joss Whedon também foi destruído por críticos e por fãs. Esse filme aqui, de fato, é muito ruim. É, tudo é muito jogado, nada tem nenhum tipo de profundidade. A gente não consegue nem se relacionar com esses personagens, entendeu? Ele tem 5 personagens muito bons pra trabalhar e ele não consegue trabalhar nenhum deles. E o Snyder Cut é realmente muito melhor que a versão do Joss Whedon. Mas também isso acontece porque você tem como comparar duas versões, né? Porque daí quando tu olha pra versão do Joss Whedon,
Whedon, ela é muito pior mesmo. E o Zack Snyder consegue trabalhar muito mais esses personagens na versão dele. Ele também tem... Pô, mas também vamos lá, né? O outro, ele só teve quantas horas pra poder desenvolver 5 personagens, 6 personagens ali, icônicos, querendo ou não, né? Tipo, não vou falar talvez todos, assim, falando do meu entendimento, os mais icônicos ali seriam o Superman, Batman e Mulher Maravilha, né? O trio ternura da Liga da Justiça, vamos botar assim, tá ligado? São os mais... E também tem o Flash, né? Se for botar junto aí, vai ser um quarteto, na verdade. Que são os mais conhecidos, né, por assim dizer, da DC. Tem um Aquaman, ok, tem um Cyborg, ok, também, que é brabo pra caraca também, os dois são brabo, na minha opinião. Mas os quatro ali, acabou, meu irmão. Então, assim, o outro, ele tem menos de 2 horas, o outro tem mais de 2 horas pra poder desenvolver melhor o filme. Então, é natural que o primeiro se dê mal, né, no quesito, assim, de conseguir apresentar, se bem que, né, realmente, já vi roteiros de filmes também que tem esse crossover, que realmente foi muito melhor do que esse filme. Não é como se eu quisesse passar pano com outro cara, porque realmente foi ruim mesmo. Mas tem que ser justo, o outro cara teve mais tempo, né? O Zack Snyder, no caso. Tem tempo pra isso. A verdade... Desculpa, eu pausei aqui de novo só pra falar. É a mesma coisa de você querer comparar o filme da DC com a série animada da DC, que vai ter muito mais episódio, muito mais tempo, não interessa se é 10 minutos cada episódio, mas vamos botar que tenha 3 temporadas, 4 temporadas, 10 minutos, cada temporada 30 episódios. Pô, meu irmão, você vai conseguir desenvolver todo mundo ali. Praticamente, você vai ter como se apegar alguém ali naquela série. No filme, cara, realmente tem que ser tudo corrido. Até no filme de 4 horas do Zack Snyder, provavelmente não. Com certeza não deu pra desenvolver da forma que ele queria. Porque se deixasse, o cara ia ficar fazendo um filme aí de 20 horas, tá ligado? Pra conseguir desenvolver todo mundo. Não ia ser nem filme, ia se tornar série. Tá ligado? Pronto, ia se tornar uma série. Porque pra desenvolver um personagem é basicamente só na série, porque filme é muito difícil. Mas tem, no caso, os Vingadores, né? Que também é como eu falei... Por exemplo, no caso, os próprios Vingadores, né, que teve também ali os seus personagens, eu conhecia mais DC do que Vingadores, pra vocês verem a situação, tá ligado? Era pra eu gostar mais da DC do que os Vingadores. Eu fui conhecer Vingadores quando saiu o primeiro filme dos Vingadores, né, cada personagem também que compõe esse grupo, no caso. Né, claro, eu vi os filmes também antes da formação dos Vingadores e tal, mas eu quero dizer que eu conhecia mais os personagens, né, da DC do que da Marvel. Tanto que quando eu ouvia na DC sobre os laboratórios Stark, eu achava que eles estavam falando alguma coisa das indústrias Stark, tá ligado? Tipo, na época que eu ainda não tinha muito esse entendimento, eu achava, pô, será que eles estão falando da mesma coisa e tal? Depois que eu entendi que ele falava Stark, não Stark, tá ligado? Enfim, mas por consequência era pra eu gostar mais da DC, mas não, a Marvel conseguiu me ganhar do jeito que eles conseguiram apresentar o filme, botando Vingadores, e olha que teve também o mesmo tempo, por assim dizer, deles ali, pra meio que apresentar, mas eles souberam de fato apresentar, eles não ficaram colocando muita coisa jogada assim, tá ligado? Sei lá, eu acho que eu tô não sei se eu tô falando coisa com coisa aqui, mas eu acho que é consenso de todo mundo aí sobre isso, né? Sei lá. A verdade é que, se esse filme fosse lançado do jeito que o Zack Snyder lançou na HBO Max pro cinema, ele também seria um fracasso. Porque não tem como um filme desse ter 4 horas de duração, ter todas as câmeras lentas e maneirices que o Zack Snyder coloca no filme dele no cinema. Também ia ser um fracasso. Mas ia ser uma versão melhor do que a gente viu, né? Provavelmente, se ele fosse lançado pro cinema, primeiro, ele não teria 4 horas, né? Porque o estúdio já tinha pedido o máximo teto de 2. Então vai que ele conseguisse 2 horas e meia por aí, entendeu? Mas ele não conseguiria jamais lançar esse filme com 4 horas. Nunca será! Ele também seria um filme muito diferente, penso eu, porque teve muita coisa aqui que o Zack Snyder conseguiu trabalhar depois, e por ter esse arrego de tempo, ele conseguiu também colocar mais coisas que não estavam previstas nesse filme. É, porque vamos ser sinceros, o Zack Snyder é um usuário de Reddit, então ele vê o que os fãs falam lá. Então, muitas pessoas indicaram coisas que queriam ver, ele foi colocando. Todo esse final aqui do Apocalipse e tal, tudo isso aí foi gravado depois, lá na garagem dele, com os atores, em fundo verde e tal. Então, tem muita coisa que ele colocou aqui que é só pra agradar ele mesmo e aos fãs. Pois é, de fato, né? Tem gente aqui no chat falando, eu ainda prefiro a DC. Eu sei, gente, que vai ter gente que ainda prefere DC, tem gente que prefere Marvel. O que eu tô falando é que sobre os filmes, em comparação, eu prefiro Marvel. O filme tipo dos grupos, no caso, ou seja, tem a Liga da Justiça e os Vingadores. Se for comparar, obviamente, eu acho que todo mundo chega num consenso que prefere a Marvel. Eu acho. Posso estar falando alguma besteira. Não tô dizendo que, tipo, esse último filme pelo menos tem 4 horas, não foi bom. Pra mim foi pra caraca, eu achei maneiro. Foram 4 horas que passaram até rápido, na minha opinião, tá ligado? Eu lembro que quando eu assisti eu achei da hora.
Mas, pô, meu irmão, quando chega na fase, naquela fase boa da época dos Vingadores, Vingadores Ultimato, né, o anterior a ele, né, o Guerra Infinita, enfim, até os filmes solos também, antes de chegar no Ultimato, ainda era uma época boa da Marvel. Então, nessa época, eu ainda preferia a Marvel do que a DC, tá ligado? Se bem que hoje, né, os dois estão, enfim, cocô. E segundo ele, ele colocou esse final porque ele realmente sabia que não ia ter uma continuação, então ele só quis colocar um vislumbre aí para os fãs poderem olhar e falar, ah, que legal, ia acontecer tal e tal coisa. Mas assim que a gente descobriu que o James Gunn assumiu a DC aí, o universo inteiro, a gente sabe que isso aí vai ser cortado, né? De modo geral, o Snyder Cut, como o Miguel falou, é um filme melhor. Eu acho a ideia do Zack Snyder, de um futuro, do Darkseid procurando a equação antivida, o Superman se rebelando contra a humanidade e tal, eu acho interessantíssimo. Na minha visão, se fosse feito, não seria bom, como esse universo não foi desde o início, como eu não acho que o Snyder seja um bom realizador, de modo geral. Acho que ele funciona como diretor, mas assim, ele enquanto cabeça dessas produções todas, pra mim não funciona, não daria certo. Mas fato é que o Snyder Cut é um filme bem melhor e com ele a gente até consegue entender o que tá acontecendo, entendeu? Porque com o do Joss Whedon não dá. Não tô entendendo nada. Mas no próximo vídeo a gente vai continuar com os heróis da DC e vamos falar dele. Ele mesmo. O Aquaman. Ih, rapaz. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, dá um like aqui embaixo, se inscreve no canal, marca o sininho e comenta aqui embaixo. Você gosta? Tá, gente, essa parte aí eles geralmente chamam lá pra aquela, o PeeWee Cast deles, então é isso, né, o vídeo aqui terminou. E cara, é isso, eu não vou ficar falando mais do que eu já falei, né, botei um pouco da minha opinião, obviamente vocês têm a opinião de vocês também, e super respeito, entendeu? É como eu falei e repito, essa questão aí da Marvel ou DC, né, aí vai do gosto realmente de cada um, o que eu quis dizer foi, realmente, na época... Eu preferia mais Marvel do que DC, porque de fato eles estavam sabendo apresentar a história, pelo menos nos filmes live action, tá ligado? Com relação a filmes live action de super-heróis, eu na época estava preferindo Marvel do que DC, ponto. Agora, a DC ela realmente dá um banho, principalmente nas animações. Eu não estou dizendo que Marvel não tem animações boas, que tem também. Mas as animações da DC, tá ligado? Geralmente as séries também, algumas vezes, são melhores até do que da Marvel. Né? Então assim, fica meio que pra mim, no caso, fica meio que um embate, tipo, pô, nesse momento a Marvel tá melhor, mas nesse outro momento aqui a DC tá melhor, então eu fico tipo, caraca, qual que é o melhor pra mim? Eu gosto dos dois, ponto, tá ligado? Então eu meio que tenho essa dificuldade de escolher qual é o melhor, então contanto que esteja me divertindo, tanto faz, eu tenho essa política comigo, tá ligado? É isso, gente, vamos esperar aqui, né, eu peço que vocês tenham um pouquinho de paciência, eu demorei realmente para um caramba de trazer esse vídeo aqui da DC. Peço desculpa, e também o pessoal do canal PeeWee, se eu falei alguma coisa aqui e tal, perdão aí, tá? Vocês são fera pra caraca, não falei assim, tipo, nada pra prejudicar vocês, nada disso, pelo amor de Deus, tá? O link deles vai estar aí na descrição do vídeo, como eu falei, peço paciência pra vocês, que o próximo eu estarei trazendo o mais rápido que der, tá bom? Porque os vídeos deles, querendo ou não, são longos, e geralmente quando eu vejo algum vídeo longo, acaba meio que atrasando, entre aspas, pra outros vídeos que eu poderia estar também fazendo pra colocar aqui no canal, e querendo ou não, né, acaba me fazendo ter uma produção um pouco menor, devido ao meu tempo também. Então é isso, tá? Vou tentar sempre fazer aqui, eu tô inclusive na Twitch, fazer uma em live, que aí vai ser meio que uma desculpa, ó, eu tô em live, então eu tenho que ver, tá ligado? Então é isso. Bom, gente, é isso, tá? Vou ficando por aqui, muito obrigado a todos, só aguardem mais vídeos, até a próxima. E valeu! O tubarão do ar.